Em todas as etapas do trabalho na construção civil, existe um alto grau de risco para o trabalhador. Muitas tarefas são realizadas em locais e de maneira que propiciam a ocorrência de acidentes. Por isso mesmo, ao trabalhador, não basta estar com equipamentos básicos de proteção individual. É preciso também atenção constante na tarefa que está realizando. Na indústria da construção, uma das etapas da obra é a armação de ferro. Nela também é necessário o trabalhador usar equipamento de proteção individual específico para a função. Avental, luvas de raspas de couro, óculos de segurança, botina e capacete. O trabalho com armação de ferro inicia com o descarregamento dos vergalhões, que pode ser feito por meio de grua, guindaste, guincho ou mesmo manualmente. De qualquer forma, a primeira providência é isolar e sinalizar a área de descarga. A maneira correta de descarregar este tipo de carga por meio de equipamento de elevação é fazendo um estropo duplo ou eslinga em forma de triângulo com cabo de aço. A corda de fibra nunca deve ser usada para esse trabalho. O cabo de aço deve ser inspecionado periodicamente e substituído se for constatado desfiamento ou quebra de fios. No descarregamento manual, por exemplo, o cuidado na prevenção de acidentes deve ser redobrado. O caminhão deve estar o mais próximo do local de estocagem quando não for possível e o descarregamento tiver de ser feito provisoriamente na calçada. A área deverá ser sinalizada a fim de indicar o caminho a ser percorrido pelos pedestres e por veículos. A calçada deve ser usada somente como estocagem provisória e o transporte dos feixes ao local de estocagem da obra deve ser feito somente após o término da descarga. O trajeto a ser percorrido no transporte dos feixes da frente da obra ao local de estocagem deve ser previamente conhecido e determinado para se evitarem acidentes ao passar por buracos, degraus, valetas e por materiais deixados no caminho. Os feixes amarrados com cordas ou correias nas extremidades serão transportados com maior segurança. A maneira correta do transporte manual é no ombro. O local de armazenagem dos vergalhões deve ficar distante das instalações elétricas em geral, de locais de circulação de trabalhadores, de equipamentos e de estacionamento de veículos. Porém, próximo das bancadas de armação. Os feixes devem ser armazenados sobre pontaletes ou viga sobre brita e separados por bitola. As escoras de travamento entre os feixes evitam o rolamento dos vergalhões. No trabalho em armação de ferro, existem vários fatores que levam à ocorrência de acidentes. A maior possibilidade deles acontecerem se dá durante o processo de corte. O setor de armação deve ser coberto para evitar que os trabalhadores e o maquinário fiquem expostos ao sol, vento, frio e chuva. O piso da superfície de trabalho deve ser nivelado, resistente e antiderrapante. A bancada de serviço deverá ser construída com madeira resistente, sem nós ou rachaduras. Deve ter altura condizente com o armador, a fim de evitar posturas incorretas e esforço excessivo, que podem vir a causar problemas na coluna e torções musculares. Na armação de ferro, as barras podem ser cortadas por meio de corte manual, serra policorte, guilhotina manual, elétrica e oxicorte. O trabalhador deve ficar atento aos possíveis acidentes que cada uma das ferramentas podem provocar. No corte manual, existe o risco do contato com a lâmina da serra. Ocorre o impacto dos braços em razão do movimento do corte e da quebra da lâmina que projeta estilhaços. No uso da serra manual, o trabalhador deve obrigatoriamente usar óculos de segurança com lentes de cristal temperado. Todo equipamento que envolve eletricidade deve ser aterrado eletricamente para impedir acidentes por choque e deve possuir botoeira de comando e fusíveis de proteção. A serra policorte, em virtude de aparentar fácil manuseio, pode oferecer risco de acidente durante o trabalho se não forem verificadas as mínimas condições de uso. Antes de realizar tarefa, o trabalhador deve vistoriar o aterramento,
que vem a ser o fio de cobre. Uma de suas pontas deve estar fixa ao corpo da máquina e a outra numa haste metálica ligada à terra. Deve ser verificado também o estado do disco abrasivo. Mediante qualquer irregularidade, o disco deve ser inutilizado. O disco de corte, correias e polias de transmissão devem estar protegidas com antiparos rígidos, a fim de evitar o contato do trabalhador com as partes móveis do equipamento, quando em funcionamento. Ao trabalhar no corte com guilhotina manual, o trabalhador se preocupa com esforços excessivos que possam prejudicá-lo. Por isso, é comum a utilização de prolongador no cabo da guilhotina. O trabalho com a guilhotina elétrica requer maior atenção do trabalhador, visto que este equipamento não tem dispositivo de interrupção do corte após ter sido acionado. O uso do equipamento de proteção individual é obrigatório, pois é comum a projeção de pedaços de ferro durante o corte. O trabalhador deve atentar para a sua segurança e verificar as condições do equipamento, principalmente o aterramento e as botoeiras de comando. Nos trabalhos envolvendo soldagem ou corte a gás, o operário deve estar protegido com avental, luvas, perneira e mangotes de raspas e botina. Estes equipamentos evitam que o trabalhador tenha queimaduras por contato de chama ou por respingos de solda. Para as operações com solda, é obrigatório o uso de óculos de segurança com lentes especiais que evitam a queimadura dos olhos por exposição à radiação não ionizante. É indispensável que o maçarico tenha válvula anti-retrocesso de chama e válvula seca, que impedem que o equipamento engula a chama na mangueira e no cilindro do acetileno e evita incêndios e explosões. Antes da montagem das armações, os vergalhões devem ser dobrados. Esse trabalho pode ser executado de forma manual ou mecânica. No dobramento manual, o esforço físico intenso pode gerar problemas musculares e de coluna, bem como fadiga. O trabalhador deve, portanto, manter a postura correta. A área de trabalho deve ser mantida livre e desimpedida, em virtude da movimentação constante do operador. Poderá ocorrer a quebra do ferro ou do guia, projetando o trabalhador de encontro a objetos e materiais. Nessa operação também é proibido o uso de prolongadores de ferramentas, visto que aumentam o risco de acidentes. No dobramento eletromecânico, a operação deve ser feita por trabalhador habituado com o serviço, porque o uso desse equipamento sem o devido treinamento tem aumentado o número de acidentes por esmagamento ou perda dos dedos, que se prendem entre as polias de dobramento acionadas involuntariamente. O trabalhador, ao lidar com o equipamento elétrico, deve verificar sempre se faltam os dispositivos de proteção obrigatórios em toda a ferramenta elétrica, tais como aterramento, fusíveis e botoeira de comando. O transporte vertical das armações pode ser realizado de forma manual, por elevadores de carga ou gruas. De qualquer forma, o trabalhador deve evitar sobrecargas individuais e deve trabalhar em dois ou três, todos com altura equivalente. Quando for usado o guincho de coluna como equipamento de guindar, medidas adicionais de segurança deverão ser adotadas para se evitarem quedas de peças ou projeção de materiais. Atenção especial deve ser dada aos cabos de sustentação que devem estar corretamente dimensionados e em bom estado de conservação. Em toda a área que houver transporte vertical, é obrigatória a sinalização do local e a proibição de permanência de trabalhadores embaixo do equipamento de elevação. Quando o transporte vertical for feito por elevadores de carga, é preciso atenção para que as armações não encostem nos cabos de sustentação da cabine, não colidam com a viga superior e nem enganchem na estrutura da torre. O trabalhador deve observar o limite de carga do elevador. No transporte realizado por grua, a carga deve ficar bem amarrada para que as peças não escorreguem durante o içamento. É necessário o uso de estropos ou eslingas construídas com cabos de aço e gancho com trava de segurança. As armações e painéis de grande porte oferecem muita resistência ao vento. Por isso, cuidados devem ser tomados no transporte, principalmente em construções verticais. Nas montagens das armações nas formas, os principais riscos na operação são
quedas de altura do trabalhador, projeção de materiais ou ferramentas e posturas incorretas. As quedas podem ser evitadas pelo uso de guarda-corpos, cinto de segurança ou sistemas complementares de proteção. Os guarda-corpos com altura mínima de 1,20 m devem ser construídos de material resistente que suporte o peso do trabalhador. Durante a constante movimentação do trabalhador sobre as armações, devem ser utilizadas pranchas. Por ser o ferro um excelente condutor de eletricidade, o trabalho sobre armações com ferramenta elétrica torna-se mais perigoso, no caso de haver isolamentos inadequados, fiação exposta, gambiarras e falta de aterramento das ferramentas. Nessas condições, o contato elétrico energizará toda a malha de armação. Existem muitos fatores que levam à ocorrência de acidentes na construção civil. Assim, todos devem entender que a prevenção de acidentes é indispensável e que o acidente não acontece por acaso. Os responsáveis pela obra deverão oferecer os equipamentos de proteção individual e coletiva, e os trabalhadores, obrigatoriamente, deverão respeitar as normas de segurança.